de ti para te dizer, Senhor, aqui estou diante de ti para te dizer. Diga, maravilhoso. Maravilhoso. Digno tu és. Digno. Soberano. Soberano és para sempre. Você pode cantar mais alto, diga isso, maravilhoso. Mais uma vez, engrandeça o nome de Deus, exalta o nome de Deus neste lugar. Digno, soberano, soberano és para sempre. Maravilhoso, maravilhoso és. Digno, soberano. Diga isso. Diga para Ele que você veio adorar Ele. Nós viemos te adorar, Deus. Nós viemos te adorar e contemplar a Tua glória, Jesus. E contemplar a Tua glória. Sim, Jesus, nós viemos aqui para te adorar, Deus. O único motivo que nós estamos aqui, Deus, é para te adorar. Para glorificar o Teu nome, Jesus. Nós queremos entronizar o Senhor, Deus, aqui no meio de nós. Nós queremos te entronizar, Deus, no meio de nós. Nós declaramos que o Senhor é o amado da nossa alma, Senhor. Nós queremos te adorar hoje em espírito e em verdade. Então por isso nós declaramos que Tu és maravilhoso, Deus. Que Tu és digno. Que Tu és soberano. Eu queria convidar você que está aqui hoje, que você não seja apenas um telespectador, mas que você adore a Deus de todo o teu coração. Hoje Jesus, Ele levanta corações adoradores. Você nasceu para isso, você nasceu para adorar. Que nós possamos cantar novamente esse refrão: maravilhoso, maravilhoso, digno, soberano, és maravilhoso, Deus. Maravilhoso, canta isso. Maravilhoso és, digno. Digno és, soberano és pra sempre, Deus. Maravilhoso és, digno. Tu és soberano, soberano és.
Nós queremos ouvir vocês cantando maravilhoso. Só vocês. É de uma alegria imensa para a gente estar aqui hoje nessa noite, onde tudo começou, onde a gente começou a dar os nossos primeiros passos na fé, caminhando com Jesus. E hoje é um dia que a gente comemora tantas coisas, né, especiais. Dia de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, aniversário do Padre, lançamento da música Chama de Amor. E o propósito nosso nessa noite é queimar ainda mais por Jesus. Amém, Senhor. Se você deseja ardentemente queimar por Jesus hoje nessa noite, se entregue totalmente. Aleluia, Senhor. É uma alegria pra gente cantar agora pra vocês, pela primeira vez ao vivo, Chama de Amor. E aquilo que Deus falava com a gente no momento que a gente estava compondo essa música e todos os preparativos, gravação, é que Deus está levantando novos corações adoradores. Aleluia. Toma posse disso, que você nasceu para adorar a Deus. E na medida que vocês forem escutando essa música, se vocês já decorarem, né, porque o refrão é muito fácil, então cantem com a gente. A gente é muito especial. Para vocês, Chama de Amor. Anseia pela tua
tua santa chama, chama de amor. Queremos, Jesus, invocar o teu nome santo neste lugar, Pai. Nós sabemos que quando nós invocamos o teu nome, Deus, que tem poder, aquilo que está enfermo é curado, Deus. Quando nós invocamos o teu nome santo, Deus, aquilo que está escuro se transforma em luz, Deus. Por isso nós queremos hoje, nessa noite, invocar o teu nome santo neste lugar, Pai. Nós queremos invocar o teu nome que exala cheiro de santidade, Deus. Por isso vem neste lugar, Deus. Vem, Jesus. Invoca. Invoca esse nome santo. Canta isso. Nós te adoramos, Jesus. Te bendizemos, te exaltamos, Jesus. Mais uma vez, nós te adoramos. Canta isso. Nós te adoramos, Jesus. Te bendizemos, Jesus. Te exaltamos. Queremos ver o teu poder, Senhor. O teu poder e tua glória. O teu poder e tua glória, Jesus. O teu poder e tua glória. Todo meu ser, todo. Todo meu ser, anseia por ti. Todo meu ser, todo meu ser, anseia pela tua santa chama. Anseia pela tua santa chama. Chama de chama de amor, chama de amor. Queria convidar você a selar no Espírito tudo aquilo que Deus falou em nosso coração ao compor essa música, que essa música possa chegar em inúmeras almas, e que elas possam ser convertidas, e que elas possam queimar por Jesus. Eu queria convidar vocês a orar no Espírito. Vai orando no Espírito, e deixe o Espírito interceder, que nesse momento o Espírito Santo possa levar essa música àqueles que precisam, aqueles que precisam ter uma experiência nova com o Espírito, aqueles que ainda não conheceram Jesus e que vão conhecer. Chandari canta la basore canta la mandaria la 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 yuri la de de canta la suela la canta la suela la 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 la
Deixa o Espírito orar, deixa o Espírito interceder, deixa Ele, deixa Ele. Oriala basore canta la mandaria la canta la baralala. Deixa Ele, deixa Ele. Crescendo a tua oração, deixa o céu descer nesse lugar. Queremos te ver, vem até nós. Queremos ver o teu poder e tua glória. O teu poder e tua glória, mas o teu poder e tua glória. Todo meu ser anseia por ti, todo meu ser anseia pela tua santa chama, anseia pela tua santa chama, chama de amor. Você pode dar um glória a Deus, um aleluia para esse Jesus maravilhoso que está aqui, e uma salva de palmas para Ele, porque Ele merece. Aleluia. Gente, a gente está muito feliz. Essa música já passou de 5 mil visualizações, a gente lançou agora há pouco. A gente está muito feliz por isso, que as pessoas possam ser convertidas, transformadas, impactadas por essa chama de amor. Com certeza, né? Bendito seja Deus. Gente, depois vocês assistam o clipe, vocês veem o Michael arrasando a guitarra. É. Vocês têm que ver o que o Michael arrumou nessa guitarra. Aleluia. Gente, a gente vai dar um spoiler aqui de uma música que a gente compôs tem um pouco tempo. O nome dela é Maria de Deus, nesse dia tão especial, né? Dia de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Que Nossa Senhora possa continuar intercedendo por nós e cuidando de nós. A gente passou por muita dificuldade para a gravação desse clipe. Muitas coisas aconteceram, né? A gente pensou até em não lançar a música, porque estava dando muito, mas muito errado, muita coisa, né? Mas Nossa Senhora sempre intercedendo, né? Com certeza. Colocando no nosso coração de que iria dar certo. E deu certo, graças a Deus. Bendito seja Deus, né? Tudo aquilo que Deus colocou no nosso coração, acho que a gente foi muito surpreendido, né, Ramon? Por aquilo que Deus fez. E essa música, Maria de Deus, ela surgiu de um modo tão rápido, né? De uma maneira tão rápida. E espero que vocês sintam-se tocados por Nossa Senhora, que é e sempre será a nossa mãe. Amém? Uma virgem cheia de graça, uma virgem, uma virgem. Bem-aventurada, uma virgem, cheia de graça, uma virgem, uma virgem. Bem-aventurada, Maria. Maria de Deus, de Deus. Mais uma vez, Maria de Deus, Maria, Maria de Deus. Preparada foi, escolhida, escolhida foi por Deus. Pensada, pensada foi, imaculada sempre. Escolhida foi por Deus Pai, pensada foi, imaculada.
sempre ela foi preparada, foi escolhida, foi por Deus Pai, pensada, foi imaculada, sempre ela foi Maria. Todo dia te amar cada vez, mamãe, te amar. Sou filho, cantei, sou filho de Maria, sou filho. E quero todo dia te amar. Cadê a geração da Imaculada? Se você faz parte da geração da Imaculada, cantei isso. Pode ser mais forte, pode ser mais forte. Sou filho de Maria, canta. Sou filho de Maria. E quero todo dia te amar. Te amar. Tá lindo isso, canta mais uma vez. Sou filho. O Senhor é convosco. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Amém. Amém, Jesus. Gente, essa música, agora, deixa eu só olhar o tom aqui. Deixa Deus sonhar em ti. Deixa. Deixa. Deixa Deus sonhar em ti. Deixa Deus sonhar em ti. Não tenhas medo. Não tenhas. É Deus que te segura. Cante isso.
é Deus. Mais deixa, uma vez, deixa. Deixa Deus sonhar em ti. Deixa Deus sonhar. Isso, deixa. Deixa. Deixa Deus sonhar em ti. Não tenhas medo. Não tenhas medo. É Deus quem te segura. Medo. É Deus quem te segura. Então segue, segue além. Segue além. Segue além. Segue, segue, segue além. Segue. Deus sonhar em ti. Deixa Deus sonhar em ti. Deixa. Deixa. Deixa Deus sonhar em ti. Deixa Deus sonhar em ti. Não temas, não tenhas medo. Não tenhas medo. É Deus que está com você, é Deus que te segura. É Deus quem te segura. Me deixa sonhar em ti. Me deixa sonhar em ti. A voz de Deus gritando dentro de você: me deixa sonhar em ti. Porque aquilo que eu tenho para você é maior do que aquilo que você quer para você. Me deixa sonhar em ti. Quando você deixa Deus sonhar em ti, quando os teus sonhos se unem com o sonho de Deus, você não se frustra. Pode demorar para acontecer. Pode demorar para sua graça chegar. Pode demorar para o seu milagre chegar. Pode demorar. Mas quando é sonho de Deus, você não se frustra. A palavra de Deus nos diz: Deus não é um homem que mente. Ele não mente. Se Ele prometeu, Ele vai cumprir. Aleluia, Jesus. Tome posse disso. Se Ele te prometeu, Ele vai cumprir. Que o Espírito Santo possa gerar em você agora, no teu coração, que você possa agora trazer no teu coração todas as promessas que Deus já proclamou sobre a sua vida. Pode doer, pode ser difícil, mas vai cumprir, porque foi Ele que te prometeu. Sabe aquela família que Deus prometeu que vai te dar? Pode demorar, mas Ele vai te dar. Sabe essa carteira de motorista que você está tentando tirar há tempos? Se foi Ele que te prometeu, Ele vai te dar. Aleluia, Jesus. Sabe essa mudança radical na sua família? Se Ele te prometeu, Ele vai te dar. Verás um caminho difícil, difícil demais. Verás, verás tempestades que te assustarão. Mas quando o sonho é de Deus, ninguém destruirá. Se Ele prometeu, se Ele prometeu, também cumprirá. Também. Seja paciente, saiba esperar. E saiba esperar. O melhor de Deus virá. O melhor de Deus virá. Escuta isso, verás. Verás um caminho. Verás um caminho difícil demais. Verás.
verás tempestades que te assustarão, mas quando o sonho é de Deus, ninguém destruirá, se Ele prometeu, Ele se vai cumprir. Ele prometeu, também cumprirá. Mas tenha paciência, seja paciente e saiba esperar. O melhor de Deus segue, segue além, canta, canta isso com toda a força que há no teu coração. Segue além. Só aqueles que vão seguir além dos sonhos de Deus, canta isso, segue. Segue além. Segue além. Só vocês. Só vocês, segue. Segue além, canta. Segue. Segue além. Só aqueles que não vão deixar de sonhar, segue. Segue. Senhor Jesus, nós entregamos todos os sonhos, Pai, dessas pessoas que estão aqui agora, Deus, em Tuas mãos. Entregamos a vida de cada um, Deus, que essas pessoas possam agora serem tocadas pelo poder do Teu Espírito Santo, que elas possam querer agora, que o Teu Espírito Santo possa gerar nelas a vontade de deixar Deus sonhar nelas, que elas possam tomar uma decisão hoje de deixar Deus sonhar nelas. E se você tiver tomado essa decisão hoje nessa noite, vai dizendo para Jesus: Jesus, eu deixo o Senhor sonhar em mim, Deus. Sonha em mim, Deus. Eu não sei aquilo que o Senhor tem para mim, Deus. Mas sonha em mim, Deus. Sonha em mim, Jesus. Eu te dou livre acesso. Vai dizendo isso para Jesus: Jesus, sonha em mim, Jesus. Sonha em mim, Deus. Sonha em mim, Deus. Todo mundo sabe, mas tenha paciência. Mesmo que dentro do seu coração esteja aquela ansiedade imensa, tenha paciência. Aquilo que o padre disse hoje cedo na missa, aquilo que é tão grande vindo do coração de Deus, é preciso ser preparado. É preciso ser preparado. E nesse tempo Deus te prepara. Deus, Ele te quebra, porque essa é a forma que você se moldou, se construiu. Mas Ele te quebra quantas vezes for preciso, para poder moldar da forma dEle. Saiba esperar. O melhor de Deus virá. O melhor de Deus virá na sua vida. Amém? Amém, Jesus. Eu tenho um Deus que não vai deixar, que não vai deixar essa luta me matar. O desespero, o desespero me toma. Por mais pressão, por mais pressão que esteja, a situação, meu Senhor, controle ainda está, controle na palma de suas mãos, Jesus. Na palma de suas mãos. Durma a noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. Durma a noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Aleluia.
todavia me alegrarei. Ainda canta isso. Ainda. Que não haja. Gente, que lindo isso. Eu tenho um Deus que não vai deixar essa luta me matar. Eu tenho um testemunho pra contar pra vocês. No dia que eu tava tirando a minha carteira de motorista, já era a minha terceira tentativa que eu estava indo. Aleluia, aflito, quase morrendo por dentro. Mas quando eu saí de casa, Deus colocou essa música no meu coração. E eu antes eu cantava essa música, eu não tinha noção. Eu não parava para poder refletir, pensar o que essa música dizia. Olha, eu tenho um Deus que não vai deixar essa luta me matar. Eu saí de casa quase morrendo. Por mais pressão que seja a situação, o controle ainda está nas mãos de Jesus. E eu acreditei nisso. E eu fui. Confesso para vocês que estava com um pouco de medo, mas eu fui. Mas eu acreditei que o controle estava nas mãos de Deus. E para a honra e glória do Senhor, eu tirei minha carteira. Bendito seja Aleluia. Deus. Creiam nisso também. Por mais pressão que seja a situação, o controle está nas mãos de Deus. Muitas das coisas você não vai, muitas das vezes você não vai conseguir dominar tudo, ter o controle de tudo. Só Deus. Entrega nas mãos dele. Confia. Acredite que vai se realizar. O choro durou a noite. O choro dura uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. O choro dura uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. Pra glória de Jesus, eu acho que o meu violão desligou. Não, tá de não. Boa. Aleluia, gente. Olha, essa todo mundo conhece. É. Vai causar uma nostalgia em todo mundo aqui agora. Minha vida.
história só fez sentido quando eu te conheci. Seus olhos, sua face me levam além do que pensei. Se às vezes me escondo em você, me acho. Não dá pra disfarçar. Preciso dizer, você faz muita falta. Não há como explicar. Foi sim você que eu pude entender que não é fácil. E é impressionante como Deus é maravilhoso. Depois que a gente conhece Ele, que a gente sente, nunca mais a gente é o mesmo, nunca mais a gente consegue viver sem. Tô mentindo? Aleluia, Jesus. Louvado seja Deus. Meu Deus. Meu Deus. E é lindo ver também que, mesmo com os nossos erros, com os nossos pecados, Ele sempre quer encontrar com a gente, sempre num jardim, e nunca quer nos condenar, sempre quer nos perdoar. Aleluia. Sempre quer nos perdoar. Gente, quando nós vamos confessar diante de um padre, a primeira coisa que nós precisamos antes de ir confessar é se arrepender. E a gente sabe o quanto é difícil se arrepender, o quão é difícil se arrepender verdadeiramente, principalmente daquilo que talvez você gosta de fazer, mas você sabe que é errado. Nós sabemos o quanto é difícil nos arrepender, mas para nós recebermos o perdão de Deus, é necessário que nós nos arrependemos dos nossos pecados. Eu quero orar nessa noite para que o Espírito Santo venha trazer em cada um de nós o arrependimento de tudo aquilo que nós fizemos que não agradou o coração de Deus e que não agrada o coração de Deus.
o Espírito Santo possa gerar isso em você hoje, que você possa sentir nojo do pecado, que nós possamos sentir nojo do pecado. Porque quando nós renunciamos àquilo que não agrada o coração de Deus, aí ninguém segura a gente, né, Ramon? Aí o sobrenatural de Deus acontece. Aleluia. Aí aquilo que é absurdo e extraordinário de Deus acontece. Que através dessa música você possa encontrar Jesus num jardim e receber dele o perdão. Mas aquilo que ele quer gerar em você primeiro é o arrependimento, no nome de Jesus. Senhor, já posso ouvir a tua voz e os teus passos a se aproximar de mim. Se aproximar de mim. Senhor, eu sei que digno eu não sou, mas eu preciso tanto ouvir a tua voz dizendo vem. Mas eu sei, pequeno, pequeno sou, mas eu sei. Mas eu sei, tão fraco estou, mas sei também, sem ti eu não consigo prosseguir. Me fazem recordar nos passos do jardim. É o som de tua voz. É o som de tua voz. Me resta te buscar cada dia mais, cada dia mais. Cada dia mais. Jesus, nós queremos te entregar toda a situação errada que cada um de nós vivemos até aqui. E a todo momento que a gente ouvir a tua voz, meu Pai, que a gente não possa se esconder. Que a gente apareça
possamos deixar alguns pensamentos que não vêm de Deus nos parar, nos fazer parar de rezar, de meditar da palavra. Nós queremos, Senhor, estar na Tua presença, e nós não iremos nos esconder, e nós nos arrependemos de todo o nosso coração. E obrigado, Senhor, pelo Teu amor. Obrigado pela Tua bondade, Jesus. Obrigado por não nos julgar, nos condenar. Obrigado por sempre nos aceitar de braços abertos. Obrigado, Senhor. Obrigado, Jesus. Mesmo com tantos erros que eu cometi, o Teu olhar jamais se afastou. Uma prova que isso é ao vivo. Ao vivo. Ao vivo. Bendito seja Deus. Aí vem novinho, folha agora. Tua voz me chama sobre as águas, onde os meus pés podem falhar. E ali te encontro. Em meio ao mar, em meio ao mar, confiarei, confiarei ao Teu nome. Da força, ao Teu nome clamarei. Oh,
Possamos perder o nosso medo de mergulhar mais fundo. Que possamos nessa noite, na presença do Senhor, nos entregar por inteiro, sem medo algum. Que possamos adentrar sem medo. Que o Senhor é o nosso refúgio. O Senhor é a nossa força. Jesus.
não sobra nada. Nós queremos te receber, Deus, porque nós sabemos que se tirar o Senhor de nós, não sobra nada, Pai. Não sobra nada, Deus. Não sobra nada, Jesus. Sim, Jesus, nós queremos te receber neste lugar, Pai. Como aquele que está dentro do nosso barco, Deus. Como aquele que direciona e governa o nosso barco, Jesus. Nós te recebemos, Jesus. Nós te recebemos. Ele ordenará e o mar se acalmará. Ele ordenará e o mar se acalmará. Vai profetizar.
meu, meu barco. Ordenará, ordena, Senhor, toda tempestade, toda tripulação, Senhor Jesus. Ordena, Jesus, todo medo, toda angústia, toda ansiedade, Senhor, toda depressão, meu Pai. Ele ordenará. Envolva-nos agora com a tua glória e venha acalmar, Jesus, todos os ventos fortes que se levantam dentro de nós, todas as tempestades, Senhor, que precisam agora serem silenciadas ao nosso redor, dentro de nós, dentro da nossa casa, na nossa família, na nossa saúde. Senhor, vem conter a força dos ventos, os ventos que não damos conta sozinhos. Venha acalmar, Senhor. Venha acalmar os diagnósticos que trazemos, os medos que enfrentamos, os desafios, Senhor, que passamos. Nós pedimos, Senhor, traz um tempo de paz. Acalma, Senhor, tudo aquilo que se levanta ao nosso redor e dentro de nós. E dai-nos a graça, Senhor, de ouvir a tua voz anunciar que essa tempestade, ela acalmará. Esse vento forte vai cessar. Esse medo você vai superar. Essa doença você vai vencer. Esse desafio é para a glória de Deus e não para a sua perda. Há um tempo para cada coisa. Este é o tempo de Deus na sua vida. A voz do Senhor se estende sobre você e te levanta, te coloca de pé. Retira os medos, a depressão, a ansiedade. E te dá coragem, te dá ousadia para perseguir esse mar adentro e adentrar em águas mais profundas. A tempestade não vai te tocar. O mar não vai te tocar. Não temas, segue adiante. Vai aonde eu te enviar. Anuncia aquilo que eu te mostrar e te falar. Pois eu vou te honrar. Eu vou te honrar. Olha para mim. Mesmo diante das grandes tempestades, mesmo diante dos grandes desafios,
se voltares o teu olhar a mim, toda tempestade se acalmará. Toda tempestade. Você que está rezando conosco, você traz um diagnóstico de uma enfermidade degenerativa nos seus ossos. Senhor, acalma agora essa dor que você traz. Esses medicamentos, esses tratamentos que você coloca agora diante do Senhor, Ele vem acalmar o seu coração e vem te dizer, mais do que acalmar, eu venho te curar. Aquilo que a medicina já lhe trouxe, que você teria que acostumar com essa dor, que os remédios seriam apenas paliativos, o Senhor te diz, não. Meu milagre você vai testemunhar. É mais do que uma cura. Eu te trago o milagre que vem no meu coração. Toda essa doença degenerativa nos teus ossos, seja livre agora em nome do Senhor. E todas as vezes que você escutar essa canção, você vai glorificar o nome do Senhor. Porque eternamente, enquanto você viver, você vai proclamar. Essa tempestade que o Senhor faz cessar hoje sobre a sua vida, sobre a sua vida, sobre a sua saúde. Você, mulher, você está separada do seu marido. E você está tentando entrar num processo litigioso, mas não é isso que o seu coração deseja. O Senhor quer tirar do seu coração as marcas. As marcas da traição, da rejeição, das situações que você descobriu. E que você disse, eu não aguento mais, eu não suporto mais, eu não quero mais. Senta para esse quarto sozinha. A angústia que te envolve, mas ao mesmo tempo a mágoa que te consome, que não te deixa mudar, voltar de decisão. O Senhor te diz, filha, filha, você já experimentou na tua vida o meu perdão? Aquilo que experimentaste, faça viver aquele que eu coloquei no teu caminho. Eu te constituí para uma vida. Não este o caminho que eu espero de ti. Você não vai viver tudo de novo. Eu trago de novo para o novo que eu tenho na sua vida. E eu determino hoje um tempo novo no seu casamento, na história da sua família, na história da sua família. Não temas recebê-lo de volta. Não temas recebê-lo de volta. Pois eu farei nova todas as coisas. Todas as coisas. Você é mulher que você traz diagnóstico de uma crise de ansiedade generalizada. Você tem chorado sozinha. Você tem se sentido sozinha. Mesmo diante da sua família tem feito tudo por você. Você ama. Você se dedica tanto à sua família. Mas é como algo que você não consegue encontrar a raiz, o sentido. E nem os medicamentos têm obtido melhoras. Eis aquele que traz a melhora ao teu coração. Amém, Jesus. Aquele que muda esse diagnóstico hoje na sua vida. Amém. Aquele que tira do seu peito toda angústia. Amém. Toda angústia. Todas as lágrimas derramadas no silêncio, o Senhor recolhe, recebe e diz para você. São elas.
semente de algo novo que eu faço regar e crescer em sua vida. E os frutos virão de minhas mãos. Meu coração é teu, Senhor, nada nos separará. Meu coração é teu, Senhor, nada nos separará, nem mesmo as quedas, minha lentidão. Ousará em nos separar, nem a morte, a perseguição, a angústia, a desolação vão nos separar, pois sou todo para ele, Jesus, nada, nada, nada vai nos separar, nos separará, Jesus. Tu és amado de minha alma. Nada nos separará. Nada vai nos separar, Jesus. Nada. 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 Nem a morte, a perseguição, vão nos separar, pois sou todo teu.
Meu coração é teu, Senhor. Nada, Jesus. Nada nos separará. Meu coração é teu, Senhor. Nada nos separará. Nem mesmo as quedas, minha lentidão, podem nos separar. A perseguição, a angústia, a desolação vão nos separar. Jesus, pois sou todo teu. Pois sou todo. Eu tô cansado e não quero mais. Tô exausto e com medo. Tem dias que o peito aperta, tem dias que o fardo pesa. Nem que fosse arrastando, eu não volto pra trás. Fica aqui comigo. Fica aqui comigo e não sai mais. És o meu alívio. Tudo que eu preciso bem aqui comigo pra eu continuar. Que me impulsiona todos os dias pra eu não parar. Tu és o motivo, Jesus, que eu tenho pra avançar. És o meu alívio, a força e o ânimo que eu necessito pra prosseguir. Se eu não desistir, o motivo é porque sempre esteve aqui. Os piores momentos. Momentos dizendo que nunca desiste de mim. Pra onde eu irei? Pra onde eu irei se o que eu preciso só encontro em ti? Tu és o meu alívio. Tu és o meu alívio. És o meu alívio. És o meu alívio. Tudo que eu preciso vem aqui comigo pra eu continuar. Que me impulsiona todos os dias pra eu não parar. Tu és o motivo, Jesus, que eu tenho pra avançar. És o meu alívio, a força e o ânimo que eu necessito pra prosseguir. Se eu não desistir, o motivo é porque sempre esteve aqui. Nos piores momentos, dizendo que nunca desiste de mim. Pra onde eu irei? Pra onde eu irei se o que eu preciso só encontro em ti? E Jesus, sabendo que o Senhor é o nosso alívio, que o Senhor possa vir nos dar a bênção, Jesus. Que tudo aquilo, Senhor, que o Senhor ministrou em nosso coração possa ser selado agora com a tua bênção, Jesus. Nós queremos a tua bênção, Jesus, porque nós acreditamos e confiamos que o Senhor és o nosso alívio, Jesus.
Tu és a força, Senhor Jesus, que nos sustenta. Tu és o combustível que nos coloca de pé, Jesus. Nós reconhecemos aquilo que Tu és hoje, Deus, essa noite. E para sempre reconheceremos, Jesus. A Ti toda a honra, Deus. A Ti toda a glória, Jesus. Nós Te exaltamos e nós Te adoramos, Senhor. Vem com Tua bênção, Jesus, sobre cada um de nós, Deus. Vem com Tua bênção na nossa casa, Jesus. No nosso relacionamento, Deus. Vem com Tua bênção, Deus. Deixa Jesus te dar a
Jesus te dar a tua salvação. A bênção vai vir. Na verdade, já veio, né? E nós queremos agora fazer uma pequena homenagem ao Padre Ricardo Caricati. Hoje é aniversário dele, né, Padre? O senhor pode vir aqui à frente aqui, Padre? Gente, nós não sabemos fazer homenagem, não, tá? A gente não sabe falar. Mas é do sincero nosso coração dizer pro senhor, Padre, que tudo aquilo que nós estamos vivendo hoje, tudo aquilo que nós vivemos com Deus, foi graças ao incentivo do Senhor, tá? A gente agradece pro Senhor nunca ter desistido da gente, mesmo com o nosso jeito meio doido de ser, né, Ramon? Às vezes atrevido de ser também. A gente agradece muito ao Senhor e que Deus possa continuar santificando ainda mais o ministério do Senhor, tá? E recebe essa simples homenagem nossa e de todo mundo junto aqui. É simplesinho, mas é de coração. Todo mundo cantando, vamos cantar? Parabéns pra você nessa data querida, muita felicidades, santidade de vida. Parabéns, parabéns pra você nessa data querida, muita felicidades, santidades de vida. Viva Padre Ricardo! Gente, obrigado pela presença. Todos vocês que estão em casa, todos vocês que estão aqui, bendito seja Deus pela vida de cada um de vocês. É, Rafael? Exatamente. Chegando em casa, vocês assistam o clipe Chama de Amor. Exatamente. Exatamente, né? Então, para finalizar, obrigado a cada um de vocês de coração, gente. Anseia por ti.
Deus abençoe cada um de vocês. Galera que está em casa, um beijo para vocês. Deus abençoe vocês que estão aqui. Muito obrigado pela presença. Que Deus possa continuar abençoando a cada um de vocês. E que a chama do amor de Deus possa queimar e ardenta mais no coração de vocês. No nome de Jesus. Valeu, gente. Deus abençoe. Queremos te ver. Vem apenas.